Oxi, ali embaixo eu passei, tava cheio, vice. Deu do meio da perna ali. É, pô, tá um fedor, mau cheiro. Mal tive que passar pra olhar, senão como é que eu ia? Parecendo um rio lá mesmo. Oi? Ali em Zené agora deve estar cheio de peixe, viu? Eu quase perdi meu chinelo aqui. É moto, pô. Espera. Bora, bora. Exato, pô. Oxe, parou de gravar ali que eu nem vi, pô. Se Gilmar derrubar um celular dele, pega dando tudo. Oxe, parou de gravar ali, eu nem vi, pô. Ó, tá vendo, ó? Quando eu vou... Eu ia assistir. Quando eu vou enxugar a tela, ele para de gravar. Se eu passar a mão, ele para, pô. Aí parou ali, eu nem vi. Depois emenda os vídeos. Eu vi lá em cima como é que tá. Oxe, tá cheio ali. Minha bota tá cheia de água, mano. Caramba, você traz da calça. Cheiro não vai. Ali em cima, né? De pé maneiro, parece. A minha bota tá toda cheia de água, não? De pé maneiro ou de Oxi. coisa lá na frente. Olha. De... Uhum.
Ô! Dá não, viu? E essa bota que eu tô prestando não, pô. Ela é muito dura. Tá me cortando todinho. Essa bota que eu tô prestando não é muito dura. Tá me cortando todo. Ué, não tá minha perna. É bom com meião, pô. Ainda não tem bota que aguenta. É, viu?